Olá, bom dia. Quero desejar aqui um abraço para o meu amigo do canal aqui, ó, Cristiano de Campos, que eu vou mudar a minha frase aqui comportamental né, de comentários, é muito obrigado por disponibilizar o seu tempo para ver nossos vídeos, tá bom? Fico muito agradecido com isso daí e pela participação aí dos seguidores do canal. Muito obrigado, Cristiano de Campos. Valeu aí. Então, esse é o nosso kit aqui, ó, Site Master, né, para ferir cargas de RF. Essa aqui é uma carga que vai até 150 watts, 2 GHz. E essa aqui é uma carga aqui de. Vai até 2, 4 GHz. Aquela ali também, depende da encomenda, tá bom? Do uso específico. Vendemos com atenuador, sem atenuador. Essa aqui vai até 250 watts. E a de 500 watts é um pouquinho maior ainda. E essa aqui vai até 150 watts que suporta aqui, tá bom? Ambas aqui vão até 2,4 GHz, giga, 3 GHz. Depende da necessidade da compra do cliente. Vendemos padrão 2 GHz, mas temos outros padrões também. Vendemos com atenuador, com amostra de sinal. E agora estamos vendendo também ó, kits de calibração para o Site Master. Produto ó, nacional, gerando empregos aqui no Brasil. Tá? Como esses daqui. Ó. Todos nacionais gerando empregos aqui no Brasil. Somos uma empresa de engenharia com mais de oito anos de mercado aqui tá desenvolvendo tecnologias brasileiras fabricamos antenas divisores atenuadores etc que são alguns divisores né Ó, outros modelos de cargas de RF que tá aqui guardadinho aqui Ó, Vídeos futuros aí, adaptadores para antenas né e é isso aí somos uma empresa de engenharia gerando empregos aqui no Brasil agradeço que você perdeu um pouco do seu tempo e caramba, por ver nossos vídeos e não se inscrever no nosso canal aqui e agradeço também por você disponibilizar um pouco do seu tempo para ver nossos vídeos. Escorregou, acabei falando. deu um jargão, né? Já era. E é isso aí. Comercializando fontes para satimaster Kits de calibração. Que você perde muito em campo. Enfia no bolso lá no topo da torre. Cai mesmo. Desaparece no meio do mato. Então nós vendemos aqui um kit pronto. Vai num tubo aqui. Com a carga. O curto. E o open. Seria o load. Short. E o open. A carta aberto e curto Isso aí Muito obrigado aí Mandando novamente um abraço aí Pro nosso amigo do canal aí Cristiano de Campos Valeu, ó E segue nossos instrumentos de bancada aqui Pra aferição das cargas de RF Por exemplo, quanto que tá dando essa carga aqui agora? para 50 ohms, ó Pior caso, né, ó 25.8 O gráfico tá aqui, ó A gente pode medir que isso aqui acho que é o melhor caso Vamos ver quanto tá dando aqui Market Value Aqui, ó já o gráfico já mudou, tá vendo? Ela vem pra cá e quanto tá dando aqui, a gente mede aqui. ó. 30.1 praticamente. E é isso, gente. Muito obrigado aí por disponibilizar um pouco do seu tempo para ver nossos vídeos. Um abraço aí. Somos uma empresa de engenharia com mais de anos de mercado. E mais uma vez aí, muito obrigado aí. Não se esquece de inscrever no nosso canal e deixar seus comentários. Um abraço e valeu aí! Usamos equipamentos para calibração e teste, né? das nossas cargas de RF, e das nossas antenas de RF também, para rádio comunicação, antenas dual band, PX e um pouco de FM aí. Valeu, um abraço e até a próxima aí. Estamos juntos aí. E abraço aí, amigo do canal Cristiano de Campos. Valeu aí. Até a próxima.